falar de ABC, né? Em mais um amistoso preparatório para o Campeonato do Nordeste, o Alvinegro enfrentou a equipe do Boca Juniors. O rival argentino até conseguiu fazer um gol, mas foi o dono da casa que levou a melhor. No duelo entre os brasileiros do ABC e os argentinos do Boca Juniors, os brasileiros mostraram superioridade. Aos 3 minutos do primeiro tempo, Cascata toca para João Paulo na entrada da área. Ele chuta forte e abre o placar. 1 a 0 para o ABC. O time da casa pressiona. Aos 15 minutos, João Paulo fica só com o goleiro, mas manda por cima do gol. O ABC chega várias vezes à pequena área, mas o goleiro argentino Hortz protege a rede. Aí João Paulo é derrubado na área. Pênalti. Ele mesmo cobra, manda para o canto esquerdo e a bola mais uma vez encontra as mãos do goleiro argentino. Aos 44 minutos, Claudemir rouba a bola do argentino, manda para João Paulo, que passa pela zaga e marca 2 a 0 para o Alvinegro. No segundo tempo, o Boca corre atrás do prejuízo, mas os brasileiros não deixam por menos e investem nos ataques. Aos 16 minutos, Saavedra cobra escanteio. A zaga alvinegra falha, Canhete desvia e marca de calcanhar, diminuindo para o time argentino, 2 a 1. Depois o jogo fica lento, o ABC tenta manter o resultado e o Boca Juniors não consegue furar a defesa alvinegra. Fim de jogo, ABC 2, Boca Juniors 1. O mais importante não foi nem a vitória, né? O mais importante foi com que a gente pudesse movimentar a equipe. Foi um trabalho muito proveitoso, até pelo nível do trabalho, né? A dificuldade, a equipe do Boca Juniors, uma equipe nova, que realmente dificultou bastante, principalmente na segunda etapa, o nosso trabalho. E o importante disso tudo é que a equipe do ABC, ela está procurando uma identidade, né? Com as modificações, com as contratações que foram feitas. E eu espero que, num curto espaço de tempo, nós tenhamos já um padrão de jogo bem definido para podermos iniciar a Copa Nordeste e futuramente a Série C do Brasileiro.